Pronto, comprei um jogo pro PlayStation 1. Acho que ele não é pirata. Desculpe por ter destruído o seu PlayStation 1. Aqui é o Xbox e levamos o PlayStation 2 pra destruição. Tchau, tchau. Destruição? Sim. PlayStation 2? É. Sim. Vocês me salvaram. Dudu, muito obrigado por ter salvado a minha vida. Aqueles gráficos borrados nunca vão passar de mim. Eu não sou um cubo qualquer, eu sou poderoso. Tá bem, para de se apresentar. Nós vamos pegar o PlayStation 2 hoje. Como é que a gente vai destruir? Eles estão protegendo o PlayStation 2. Ok. Você tem uma ideia? Eu já sei. Vamos amarrar os fornos no meu porão. Olha aqui, eu pego o PlayStation e você pega os Furbies e amarra eles no meio da corda. Tá bom, já vou pegar eles. Já peguei. Boa sorte. Pronto, acho que agora eu vou pegar o PlayStation 2. Olha, eu nunca vi um videogame cair na água. Que engraçado. Seu idiota, eu falei que eles iam acordar. Mosca, sai. Sai daqui, mosca. Sai. Meu Deus. Eu sonhei com a mosca de novo.